Gente, que coisa mais linda. Olha. Que perfeição de Deus. Que é essa planta. O cheiro dela é tão bom que vocês não têm noção dessa planta. Eu vou até tirar uma foto. Eu não sei o nome dela. Se vocês aí souberem o nome dessa planta, vocês, por favor, digam aí, bota aí nos comentários. Que planta mais linda.